Olá pessoal, Wagner Bortolotta aqui. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, curte, comenta, compartilha. Hoje treina um monstro aqui no CT. Galera em peso. Chicote estralando. Vamos que vamos. Força e honra. Pessoal aí, ó, pau torando.
Oi, Nário. Sem vergonha. Boa. Vitão Marcelo. Treino monstro. Aqui, ó.